E aí, Nindinho, o que é que nós vamos fazer agora? Agora vamos Hoje preparar. é dia, qual a data de hoje? Hoje é Hoje é 23, né? hoje é 23, dia De junho de junho de de 2021. 2021. Hoje agora, neste momento, agora vamos preparar a fogueira em comemoração ao nosso São João. É, E estamos aqui com o Galego. o galego. Né? O galego é O galego. desenrolado. É o desenrolado aqui da solta aqui. Da solta. E aí? Aqui tá Tem Ari. Ari. E o galego vai fazer o que agora? Ele vai ajudar a tirar aqui uns tocos aqui, uns pau que ele gosta de um pau grosso. Você E vai foi pegar botando no aqui pau, na né, frente. galego? É. Não, gente, você que vai levar o pau, você é que gosta de levar pau grosso. Você gosta de um pau grosso, aí você tem que levar ele, Aí né? você vai abraçar o pau grosso. Aí você leva aí dentro. Pois tá aqui, ó. Foi botado aqui esse pau aqui na frente aqui. É pra poder, quando a gente tropeçar, cair de bunda em cima, viu? É, Mas aí... tá aqui. Aí vamos tirar aqui mais o galego aqui. Aí vamos tirar esse grandão Ó, aqui. nós vamos fazer o seguinte. Aí vamos fazer aqui. o seguinte aqui, vamos tirar... Ó, vamos fazer o seguinte. Hum. Nós vamos pegar dor daquele e botar embaixo. Fazer as duas bases É, e botar aquele grande aqui em cima. é. O que é que vocês acham? Aí nós faz logo as duas bases com esse daqui, ó. É. Nós faz duas bases, viu, Carlos? Nós faz duas bases com esses E daqui. bota por cima. Aí nós bota os fininhos embaixo, Sim. não é? Não, é. Pra pegar fogo. Esses aqui, pode botar atravessado. Justamente. Aqui, grandão assim. Pode botar Justamente. atravessado. Aí bota atravessado assim, aí bota os pau entre eles. Aí antes de botar aquele grosso, aí bota aquele seco ali. Ah, tá. Pra facilitar, pra Então pegar. no caso aqui vamos botar primeiro os fins, né? Não, bota esses dois aqui Esses apoiando dois lá. aqui, né? Carlos, Não. vamos pegar um e Nandinho pega o outro. Peguei, né? Ou vocês dois. Ai, Sai, Ari, sai do meio, Ari. Sai do meio, Ari. Não, Nandinho, não pega só não, que é pesado. É lá. Não é lá em cima, não combinamos? É ali. Ah, Nandinho, pelo amor de Deus. Ele foi botar esse pau na frente, aí fica... É porque é o jeito que o Carlos vai. Aqui, ó, tá do jeito que... Olha o jeito que ele vai empurrando o pau aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Aí como a fogueira vai ficar de frente, a boca dela pra cá, É. sim. Aí bota mais outro lá, né? Mais outra aqui, né? Pessoal, Vai pegar. Aí o vento vai sair aqui. É. Agora, que ela vai ficar assim, né? É. Que aí bota o outro mais pra cá, bota o outro mais perto. Porque nós vamos botar a lenha seca embaixo. Ah, sim. Agora bora pegar o outro. Pega logo o outro lá rapidinho, deixa eu ficar aqui. É. Daqui a pouco eu boto a Ari pra ficar gravando. Pra mim também ajudar. Bom, como aqui é na zona rural, ó, tá vendo? Essa casa muito, muito distante. Aí nós vamos fazer uma fogueirinha aqui. Só pra gente, nós seis aqui, assar uma carninha com a lenha, né? Rapidinho que o galego tá se cagando aqui, a terra botando muita força, ó, cara. Esse daí bota mais pra trás, cuidado pra não cair. Pronto, é bom botar mais próximo que é curto o tronco. Pronto, beleza. Isso mesmo. É, agora pega os pequenos. Gira ele pra baixo, Carlos. Sim, não. De girar, vou de novo, pra ele se apoiar. Ah, não, deixa. Aí pega os outros e cruza por cima. Agora aquele tronco grande, hein? Botar acima aqui atravessado. Bota eles aqui atravessado. Agora vamos lá pegar Bora o lá tronco pegar. grosso. Agora ali. Ari, vem pra tu filmar que eu vou ajudar aqui. Você quer vai filmar bem? Vamos ver, né? Vou pegar a Ari pra ver o que é aqui. Juliana. Juliana, tu filma aqui pra gente? Só pra gente. Porra, coragem, a porra tua. Aqui eu tô filmando na íntegra, viu? Pronto, beleza. Depois vai filmar aí, ó. aqui. Pera aí. Acho que era melhor entregar. Tu vai levar o mais grosso, né? O mais grosso é esse. Tu vai levar, leva o mais grosso é esse. Tu vai levar o mais fino. O mais grosso é esse ou é aquele ali?
Aqui o serviço é macho, viu pessoal? É macho mesmo, aqui é pra quem tem força mesmo. Mas toma aqui, ó. Olha, tá servindo na dor aqui. Mal pegou, já tá servindo de dor aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é grosso. Ele Aqui, ó, mal vai vir aqui, ó, botou o pau aqui, já tá servindo aqui. Tá vendo? Vamos levantar aqui. Tem que ser pra lá. Vamos lá. Pega aí. Vai jogar pra ali, é? Vamos lá pra cá. Vai, impulso. Não, calma, segura aqui. Sim. Peso. Tá vendo, pessoal? Aqui é duro aqui, mas tem dois homens aqui, mas esses dois gostam de segurar num pau, tá doido? E é dos grossos que eu estou pegando, viu? Ó? Eita! Eles gostam de segurar. Olha o caranguejo. É um grilo, vai. Vamos levantar ele. Vai levantar pra botar ele em pé. Aí nós joga em cima. Faça isso. Não, Dadinho, aí não bota ele em pé. Bota na coluna, Nadinho, pode desmantelar. Aí. Não, tem que deixar ele ir, né? Não, tem que deixar ele ir, nós não tem como não. Tá doendo? Olha aí, deixa eu botar ele lá. Bora dançar com ele. Aí. Dançar com ele. Bora. Vamos encostar bem, rapaz. Bora. Estão brincando agora aqui com o pau, viu? Ó? Tá vendo? Estão brincando aqui, pessoal, ó, com o pau aqui, viu? Cuidado. É um remelitrico danado aqui, mexe pro lado, mexe pro outro. Vamos. Viu, pessoal? Aí, olha, fizeram um carrinho, tá vendo? Ai, meu dedo. Eita! Tá doendo? Tá vendo? Ó, mal o pau tá entrando, ele já tá servindo de dor aqui, tá vendo? Vai, eu empurro. Rocha! Ai! Tá vendo? Ó? Mal ele empurrou, já tá gritando, tá vendo? Ó? Como é a situação aqui? Agora botar o É. outro. Botar um outro Não, só pequeno aqui. suspender aqui. Botar um pequeno aqui. Empurra pra cá, Esse aqui. baixo, homem. Esse aqui fica no meio, agora botar o outro aqui para ficar mais melhor. Outro mais pequeno. Vai pegar o pequeno agora. Cuidado com os pés. Aí tá chorando, não sei porquê. Ai, que dor, meu Deus. Oi, Jesus. Meu lado mais pesado. Sai do meio, Arinha. Aqui, ó. Aqui já tá o Sai saco. do meio, Arinha. Aqui já tá o saco, tá vendo? Aqui, ó. Aqui de baixo, de baixo. Pronto, aí ó, pronto, agora empurra. Vai. Foi. Aí. Foi. Empurra aí, Nadinho. Bom. Pronto, aí agora ficou bom, tá vendo? Aqui, ó. Aí Bebê vem tá aí bom. colocar o outro. Bebê tá cansado, bebê. O bebê tá cansado. Ó a mamãe filmando. Pronto. Aí vai botar o outro de lado. Aí botar os outros de lado agora. Vamos. Os de lado. Vamos. Ele tá chorando, porque ele filma, deixa eu filmar um pouquinho.
Eu fui de foguinho, venha logo. Sai, Arinha, meu filho. Caminha. Não, Maria. Viado. Sai, Arinha, sai do Toma. menino. Dá ali, Juliana, chega. Não filme a Ariana. Não filme a Ariana. Tá bom. Chega ali. Deixa eu filmar aqui. Bora lá, pessoal, pronto, agora sim. Eita, galera, eu não tô ajudando, tu agora vai se lascar todinho. Sai, Arinha, sai do meio, Arinha. Aí, vamos sair rolando. Display. Sai, Arinha, do meio, Arinha. Juliana, pode uma cuequinha, Arinha. Deixa isso aí, vamos puxar logo aqui. Tu não pega aqui atrás, cara. Ou vai pegar logo ali pra puxar pra aí. E depois puxar pra cá. Botar isso aqui mais pra lá e para aqui. Pra onde? Pra lá. Parei. Agora. Sai, Ariane. Eita, que aqui o serviço aqui é macho, viu pessoal? Aqui é um serviço só pra homem mesmo. Aqui é Eita, Ariane. É trabalho duro. Vem. Aqui é todo mundo segurando no pau aqui. Enrola Viu? aqui, enrola a cruz dele pra lá. Enrola. Aqui é todo mundo segurado no pau aqui. Aqui não tem boquinha não, viu pessoal? Aí nós vamos botar essa parte, ó. Essa parte aqui. Encaixando aqui embaixo. Vem cá. Deixa Aqui é pra nós girar encaixar logo ali. aqui. Deixa nós girar logo aqui. Cuida pra não a calça não abaixar aí e mostrar a cueca, É papai. sério, Ari? Olha a câmera, Ari. É pesado, cara. Vai. Calma. Tava mostrando a cueca do senhor. Mas aí, que é isso? Calma. Vamos, Nando, ajuda o teu pai lá. Tem que levantar. Levanta aí, cara. Aí arracha e apoia aqui em cima. Pode bater em cima aqui, né? Vamos, sim. É peso, viu? Pega a varinha aí também, né? Não, só aí, pá. Essa Assim. aqui? Sim, aí, sim. Aí, Oi, agora segura aí, levanta segura aí. Segura aí. Aí, Aí, agora ficou bom. agora aqui. Pronto, agora aqui. Tá bom agora? Ai, Ari, tira o dedo da, frente, da lente, Ari. Como é que é filmar? Pronto, agora aqui só botou os outros em cima. Aí pode tocar fogo. Botar Só o dar fogo, explicadazinha pauzinho aqui. embaixo, pra tocar fogo. Pessoal que tá acompanhando, que é o que nós fizemos aqui, ó. Pai, isso aqui deve ser meu carro com 3 rodas. Tá vendo? aqui. Tá vendo? Aqui. Pronto, aqui é a fogueira Aí bota os semanal, é. Os pau secos. Ah, a fogueira do mês do São João. É o mês que passa o É. mês todo. É o queimando. mês que passa. De ano após anos. Viu? Pois é. Aqui vai ser a fogueira do São João. Aí depois vão assar o milho verde, comer a pamonha, comer a canjica, comer o arroz doce. Vixe Maria, e Ah, duas é. lagartixas de tira-gosto. A carne. É a carne que está preparando ali As cozinheiras. pelas cozinheiras para poder nós festejar aqui. Vai ter bebida, vai ter um forrozinho, onde a gente vai balançar o esqueleto até umas horas. É um porquinho assado. Após tem, o que é que meu querido Wagner tem a falar aqui neste momento? Vamos terminar de pegar meus pau e botar aqui dentro. E Vadinho, ele é o seguinte, ele é aqui, ele vai pegar na do jumento, e colocar aí dentro. Ai, vou botar aí dentro. Vou pegar de mim e botar aí dentro. Pessoal, não ligue não pra conversar desse galego não, que ele adora pegar pau. Ele só quer ser o pica-pau. Vamos lá, galera, vamos pegar ali o resto dos pau. Aqui, ó. Ainda tem 3 bichão grossos aqui. Eita! Esse. Aqui, ó. Pessoal, Não botar agora não. não deixa de se inscrever. Já tem que botar E no pra próximo aqui vídeo, por cima. ó o menino, segura ele por causa do carro. Segura por causa do carro. Pra botar esse pequenininho ali em cima ali, esse daqui já É, deixa depois. por outro. Aí nós vamos fazer o seguinte, Esse aqui nesse fica pro São momento, Pedro. nós vamos pedir pro pessoal que nós vamos parar esse vídeo por aqui e eles vão continuar assistindo no próximo vídeo, para não ficar longo.
Mas o que eles devem fazer agora É, se é inscrever, se inscrever no canal. E galega, para eles fazer o quê? E levar o pau e botar na fogueira. Meter o dedo, galego. E logar o dedo aí dentro. Cagar o dedo aí dentro. É. O dedo do É galego. isso aí, pessoal. A gente tem que meter o dedo, igual ele falou aqui. Meter o dedo naquele like, né? E puxar merda. Oxê, agora aí não pode não. Esse galego é frescalhado. Eita, uma frescura danada aqui, viu, pessoal? Depois que Mas- ele pegou no pau, ele se que afrescalhou depois que todinho. ele pegou no pau, já tá aqui se vendo de dor, aqui dizendo ai, ui, vai. Vocês É vão assim acompanhar mesmo. no próximo vídeo, É, mas, né, a pessoal, continuação da fogueira. É isso aí, pessoal. Valeu, abraço. Valeu, viu? Até o próximo vídeo, pessoal. Mas não se esqueça, viu? Se inscreva no canal e até o próximo vídeo.